Madrid, Gotemburgo ou Tel Aviv? Esta segunda-feira, quem pensava descolar com a Brussels Airlines rumo a estes destinos a partir de Bruxelas ficou em terra. O motivo? Uma greve de 24 horas iniciada pelo pessoal de bordo da companhia aérea. Foram anulados mais de 50 voos. Esta empresa aposta estruturalmente na boa vontade dos colaboradores e isso não é saudável. Um argumento reproduzido por vários funcionários da companhia aérea. Denunciam pressão laboral e o desrespeito por vários acordos coletivos de trabalho. É física e mentalmente difícil porque temos tarefas longas com menos descanso. Quando dizemos que estamos cansados, eles não reagem. Apenas continuamos indefinidamente. Normalmente estes corredores estariam lotados na segunda-feira antes do Natal, mas a maioria das pessoas foi informada com antecedência que o seu voo tinha sido cancelado por causa da greve. Tripulantes de cabine e pilotos falam no mal necessário, esperam precipitar um debate sobre o verdadeiro custo e impacto dos voos baratos. O mercado não quer pagar o dinheiro, então são os trabalhadores da indústria do transporte que estão a pagar com o suor do trabalho. Asfixiada com o impacto da pandemia, a Brussels Airlines disse à Euronews que lamenta os efeitos da greve e que está pronta para um diálogo construtivo com os funcionários. A greve custou 700 mil euros em compensações e apoio a somar aos danos na reputação da empresa.